Pela próxima vez que eu vou voltar aqui, estarei aí à frente para testemunhar a maravilha que Deus vai fazer para nós, Habacuc, através do Papa Charles Bamiko. Que Deus lhe dê longa vida, obrigado. Que lhe proteja, que lhe cuide. Que cuida também a mamãe, mamãe está aqui comigo, a nossa mamãe, mamãe de muitos filhos. Amém. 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 Que Deus te bendiga. A última música de Lubanzam, eu quero partout, o mundo entier. A última binda, foi mãe, estava para morar uma serra. Foi mãe, estava para morar uma serra. Muito obrigado. A última música, estava para morar uma libota na eu. Muito obrigado. Fundo do coração. Muito obrigado. Amém. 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 Vraiment, c'est très bien. Et donc, vous mettez sur la ligne, on n'y va pas.
famille. Oh, mais c'est tout bien. En tout cas, pour vous. Amen. Dans ma femme, le maman. En tout cas, la nation est au milieu. Merci. Tout. Merci beaucoup. Je vous ai montré ma malade. Je vous ai dit que c'est ma vie. Merci. Je vous ai dit que c'est ma vie. Parce que ma vie, à ta monnaie, l'on a mangé en la salle. Et nous, on a dit que c'est ma vie. Si, si. Nous, on a dit que c'est ma vie. Nous, on a dit que c'est ma vie. Moi, tout le temps, vraiment. Merci beaucoup. Et Dieu vous bénisse. On a yé. Mama gagne ba ama bumba na bosta. Aujourd'hui, c'est la route. Et là, on a sépé la mère à gagner famille. Amen. Mais bon, on a un Seigneur. Il y a un connard qui t'a quoi peu. Amen. Et elle l'engue. You be blessed. We welcome you to yes. BOSTRA TV. Yes. Happy, happy day. Happy weekend. Nice to meet you. God bless you. Thank you. Yambunza Sonye. La marraine. Mamie.
Que Dieu vous bénisse, ma sœur. Muito obrigado. Deus te abençoe. O mundo inteiro. A cabinda. Isso é a terra. Landa. Nzamba pamola papa Charles pona liloba azote ya yeso koma fuma na monta nti vraiment que Dieu te bénisse ma sœur. Merci maman, merci vraiment, et recebe muito bem, muito bem, tu volta mesmo com alegria no coração. Eu tá feita pela próxima vez que eu vou voltar aqui, estarei aí à frente para testemunhar a maravilha que Deus vai fazer para nós Habacuc, através de Papa Charles Bamiko. Que Deus lhe dê longa vida, obrigado. Que lhe protege, que lhe cuide. Que cuida também a mamãe, mamãe está aqui comigo, a nossa mamãe, mamãe de muitos filhos. Amém. Amém. Amém.